Eu louvarei, Ele é exaltado, para sempre exaltado o Seu nome. Seu santo nome, Ele exaltado, o Rei exaltado nos céus. Ele exaltado, o Rei exaltado nos céus. Eu louvarei, Ele exaltado, para sempre exaltado, Seu nome. Irmãos, a paz do Senhor, bem-vindos à Páscoa dos Militares do ano de 2016. É muito bom estar com todos os irmãos aqui. Convido, por favor, aos senhores e senhoras a se colocarem de pé. Nós vamos fazer a leitura inicial desse nosso culto de adoração ao Senhor. Bom dia, amados irmãos. Abram, por favor, em Salmos 95, de 1 a 7. Quem dispõe de Bíblia? Salmos 95, de 1 a 7. Vejamos o que diz, então, a palavra do Senhor. Canção de louvor a Deus. Venham todos e louvemos a Deus, o Senhor. Cantemos com alegria a rocha que nos salva. Vamos comparecer diante dele com ações de graças, cantando alegres hinos de louvor. Pois o Senhor é Deus poderoso, é rei poderoso, acima de todos os deuses. Ele reina sobre o mundo inteiro, desde as cavernas mais profundas até os montes mais altos. O Senhor reina sobre o mar que Ele fez e também sobre a terra que Ele mesmo formou. Venham, fiquemos de joelhos e adoremos o Senhor. Vamos nos ajoelhar diante do nosso Criador. Ele é nosso Deus. Nós somos o povo que Ele guia. Somos o rebanho do qual Ele cuida. Escutem hoje o que Ele diz. O Senhor. Eu não sei como fica o seu coração ao saber, ao relembrar disso. Ele é o nosso Deus e nós somos ovelhas do seu pasto. Amém, irmãos? Todos nós estamos aqui por causa dele. Foi o sangue de Jesus quem nos comprou e nós somos um povo só por causa de Jesus. Você já deu aí um abraço em quem está do seu lado? Nós estamos aqui unidos pelo sangue. Então, cumprimente o seu irmão. Se você porventura ainda não o conhece, pergunta o nome dele,
Dá um abraço bem forte nele. Diz o quanto você está feliz de estar aqui junto com ele. Cumprimenta o irmão do outro lado, o de trás. Você lembra ainda o nome dele? Eu queria pedir que nós fizéssemos algo um pouco diferente agora, às vezes, do habitual. Nós queremos começar esse culto em oração, mas eu queria que você orasse com a pessoa que está do seu lado. Se porventura você ainda não conhecia antes, você perguntou o nome dele, agora você já conhece. Então eu queria que nós fizéssemos duplas ou trios de oração, e que nós orássemos uns pelos outros. Pergunta o nome dele, pergunta talvez se ele tem alguma necessidade específica. Mas eu queria que, por favor, ninguém ficasse sem uma dupla. Pastor, eu não sei orar. Abra o seu coração, deixa fluir do seu coração, Deus ouve. Ele não se importa muito com as melhores palavras, ele se importa com o que está no seu coração. Então ache, por favor, algum irmão que está do seu lado, ore junto com ele. Vamos fazer isso, essas duplas de oração. Ouve, Senhor, a oração dos teus filhos, Pai. Nessa manhã nós levantamos a nossa voz em oração, porque cremos que o Senhor nos ouve. Nós cremos que o Senhor está aqui, Deus. Nós não viemos aqui para cumprir uma formalística, mas nós viemos aqui para adorar o teu nome.
aqui é um povo que foi comprado pelo teu sangue, e nós em gratidão vamos entregar o nosso melhor a ti. Espírito Santo de Deus, seja bem-vindo neste lugar. Esta é tua casa, estes são teus filhos. Nós fazemos para ti um trono de adoração, para que somente o teu nome seja exaltado, para que somente o teu nome, Jesus, seja glorificado. Vem neste lugar com poder, vem neste lugar, Deus, transformando vidas, vem neste lugar, Deus, tocando nos corações, recebendo a adoração do teu povo. Fala conosco. Como a tua palavra nos disse, se hoje nós ouvirmos a tua voz, nós não vamos endurecer o nosso coração, nós vamos abrir o nosso coração para ti, vamos abrir a nossa mente, os nossos ouvidos espirituais, vamos te entregar o nosso melhor, a nossa melhor adoração, porque o Senhor entregou de melhor para nós. Nós te amamos, Senhor, em nome de Jesus, te agradecemos por tudo. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Vamos dar uma forte salva de palmas a Ele. Ele é digno, Ele é santo, Ele é justo, Ele é o nosso Deus. Por Ele nós estamos aqui. Tudo é por Ele, por meio dEle, para Ele. Louvado seja o nome do nosso Deus. Aleluia. Irmãos, essa canção que nós vamos cantar é uma canção que celebra a unidade. Nós estamos aqui todos hoje juntos pelo sangue de Jesus. Então nós vamos fazer assim, eu quero desafiar você. Quando começarmos a cantar essa canção, eu queria convidar você a pelo menos abençoar 10 pessoas que estiver ao seu redor, ou se estiver lá atrás, não tem problema. Vamos fazer, como a gente diz, brincando, uma bagunça santa. Se você quiser sair do seu lugar, quando nós começarmos a cantar essa música sobre unidade, sobre alegria, faz isso, abençoa o seu irmão, dá um abraço nele, aqueles que você ainda não orou e não cumprimentou ainda. Tá bom, irmãos? Vamos lá. Abençoei, fui abençoado também. Com alegria.
abençoado também. Muito importante estarmos reunidos e agradecer ao Senhor Deus por ter nos dado a dádiva da vida. Em oração falava para Deus assim: Senhor, não tenho nada a te pedir. Não tenho nada, não tenho direito de te pedir nada. Eu acredito assim, nós não temos nada a pedir para Deus, porque a maior coisa Ele já fez: entregar o Seu único Filho para morrer por mim e por você. Então diga comigo assim nessa noite: Senhor, mais alto, Senhor, a Tua graça me basta. Amém. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. Minha glória é fazer com que conheçam a Ti, e que diminua eu, para que Tu cresças, Senhor, mais e mais. A igreja canta. Pra que vejam Tua face, e que diminua eu, e que diminua eu, pra que Tu cresças, Senhor, mais e mais. No santo dos santos a fumaça me esconde, só Teus olhos me veem. De Tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só Tua graça me basta, Tua presença é o meu prazer. Escondo o rosto pra que vejam Tua face, e que diminua eu, pra que Tu cresças, Senhor, mais e mais. No santo dos santos a fumaça me esconde, só Teus olhos me veem. Debaixo de Tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só Tua graça me basta, Tua presença é o meu prazer. Te adoramos e Te exaltamos porque és Deus. É digno de toda honra, toda glória e todo louvor. O santo dos santos já me esconde, só Teus olhos me veem. Debaixo de Tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só Tua graça me basta, Tua presença é o meu prazer.
presença. Tua presença é o meu prazer. Tua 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 presença. O santo dos santos, a fumaça me esconde. Só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta, tua presença é o meu prazer. Só tua graça me basta, tua presença. Jesus, nós estamos aqui para te exaltar e te glorificar e se humilhar cada dia mais na tua presença. Devemos nos humilhar cada dia. Quando tivermos fôlego de vida ao nosso Deus, eu gosto de olhar para a cruz e fico impressionado. Não é fácil. Quem tem filho aqui sabe, quando um filho fica doente, o pai ele fica triste, fica preocupado. Agora você imagina o Criador de tudo. É apenas um único filho. Por mim e por você. Amor igual a esse não há. De repente manda a terra. Diz. De repente, o seu único filho morre por mim e por você. Você já pensou em dar seu filho para morrer por alguém? Difícil, né? Mas eu posso te dar certeza que Deus não pensou duas vezes em entregar. O amor de Deus por você é muito grande. E nós devemos nos humilhar para Deus. Cada dia mais. Diga comigo nesta manhã. Oh, oh. Esse lugar, tu és real. Bonito, é pra Deus. Eu vou me entregar totalmente. O teu toque abriu os olhos do meu coração. Eu posso, você pode. Enxergar, entender. Então diz: se eu me humilhar diante do teu altar e sacrificar aquilo que me custa, tu inclinarás os teus ouvidos ao meu clamor. Tu és real.
toque, abre os olhos do meu coração. Eu posso enxergar e entender. Se eu me humilhar diante do teu altar e sacrificar, porque Ele merece toda a honra e a glória. Louvado seja o nome do nosso Deus, amém, irmãos? Tudo que nós fazemos juntos aqui é para a exaltação do nome de Jesus, para que o nome de Jesus seja glorificado. Nós te adoramos, Jesus. Este é o teu povo comprado por teu sangue, e adorar para nós é um prazer, porque nós te amamos. Fique à vontade em nosso meio, Jesus. Tu és o nosso Deus. Assim oramos. Amém. Pode, por gentileza, sentar-se, querido. Deus, Ele tem feito algo tremendo ao longo dos anos nos quartéis. É impactante participar de um culto de adoração de irmãos de várias forças. E Deus tem feito isso ao longo dos anos, em todos os quartéis, em todos os estados do Brasil. Nós queremos nessa manhã agora passar um vídeo. E nesse vídeo você vai ver algumas fotos que mostram o que Deus tem feito dentro dos quartéis. Amém. Dessa terra, tu és o rei desse povo, és o senhor da nação. Tu és a luz desse mundo, esperança.
esperança para os perdidos, tu és a paz para os cansados, tu és. Gostaria de saudar todos os irmãos e as irmãs com a paz do Senhor Jesus. Bom, ontem à tarde o pastor Cláudio me convidou para comentar esse vídeo, mas na verdade sem ele saber, mas já usado pelo Espírito Santo de Deus, né? Mal ele sabia que eu sou fruto desse trabalho missionário que é realizado nos quartéis. Em dezembro de 2010, eu era subcomandante no batalhão em Abaitetuba. Eu recebi irmãos, né, do Momento com Deus, dos PMs de Cristo lá em Abaitetuba. Eles falaram um pouco de Jesus, entregaram uma Bíblia, Novo Testamento, uma dedicatória. Eu recebi aquela Bíblia e deixei na minha mesa. Sou sincero em falar que naquele momento eu não dei muita atenção, apesar de ter ouvido eles falarem sobre Jesus. Né, eu era devoto de Nazaré, fui 15 anos promesseiro da corda. Logo em seguida, entrei de férias e a Bíblia ficou lá na minha mesa. Mas, em ato contínuo, né, os tios da minha esposa, que era evangélico, né, eu tinha vendido uma geladeira para eles, e nesse mês não deu para eles irem buscar, deixar o dinheiro em casa, eles pediram para eu ir lá buscar. Né? Então, quando eu fui lá buscar o dinheiro, eles começaram a falar de Jesus para mim ali, naquele momento, e eu resolvi parar para ouvir, né, já com essa semente que eles tinham passado anteriormente para mim. Eu comecei a ouvir ali Jesus, e sou sincero em falar, aquela palavra começou a me inquietar. Né? Jesus, será que é verdade o que esse irmão está falando aí? Ele está falando a verdade, ou o padre que está falando a verdade? Quem é que está falando a verdade nessa história aí? Nesse ano da transição de 2010 para 2011, eles me convidaram para passar o ano novo na igreja, e lá o pastor pregou uma palavra que
me deixou mais inquieto ainda, que foi a parábola, né, do mendigo Lázaro e do rico, né, que está em Lucas 16, 19. Né? Eu não sou muito de memorizar versículo e capítulo, mas esse até hoje eu consegui memorizar. Né? E ali, né, Jesus, a única passagem na Bíblia que Jesus fala abertamente para onde é que nós vamos depois que nós morremos. Se você está salvo, você vai para o Hades, ou melhor, vai para o seio de Abraão, e se você não está salvo, você vai para o Hades. E dali nós vamos esperar o julgamento. E o rico, né, nessa parábola, fica bastante desesperado, pede para Abraão mandar o mendigo Lázaro na casa dos seus familiares, e Abraão fala para ele: meu filho, não pode, daqui nós não saímos, desse plano aqui nós não podemos sair. Se os teus irmãos não acreditam nos profetas e nas escrituras sagradas, tampouco irão acreditar se o morto ressuscitar e for falar com eles. E essa palavra me inquietou bastante. Quando eu voltei das férias, em janeiro, eu fui voltando para o quartel no ônibus, pensando, e eu me lembrei, ah, rapaz, aqueles policiais me deram uma Bíblia, Novo Testamento, está na cabeceira da minha mesa. Eu vou começar a ler, eu mesmo vou tirar minha conclusão, não vou me emprenhar para o ouvido de ninguém aqui. Eu mesmo vou ler a Bíblia e vou tirar minhas conclusões. Quando eu li os primeiros 4 livros, né, que são os livros sinóticos, né, Mateus, Marcos, Lucas e João, quando eu cheguei à conclusão, quando eu acabei, eu levei 3 meses para ler esse livro, foi os 3 primeiros meses do mês de 2011, né, janeiro, fevereiro, março, e dia 1º de abril de 2011 eu aceitei Jesus como meu único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador. Aí que entra esse trabalho, porque quando aceitei Jesus, logo depois eu fui transferido de Abaitetuba para o Comando Geral. Tenente Coronel Eduardo Campos aqui é testemunha, né? Eu cheguei lá aceitando Jesus, era novo convertido, ainda estava meio confuso. E até quando a gente aceita Jesus, a gente fica meio com vergonha, né? Porque eu levava uma vida realmente desregrada, de bebedeira, enfim. Né? Minha vida, na verdade, era regrada por jogo de futebol. Né? Dificilmente eu perdia jogo do Paysandu, me programava tudo para estar em todos os jogos. Até hoje eu tenho uma coleção de canhotos, jogos do Paysandu, tenho mais 1.000 canhotos, jogos do Paysandu, né? Então, a minha vida era programada para isso. E naquele momento, quando eu cheguei no quartel, vi pessoas também que tinham aceitado Jesus. A partir dali, eu me fortaleci nessa caminhada que é difícil. Então, mais do que falar da importância dessa obra missionária, a gente falar dos frutos que gerou. E eu sou um fruto dessa obra missionária que é realizada nos quartéis, chamada na PM de PM de Cristo e Momento com Deus. Então, era isso que eu queria dizer da importância de a gente continuar essa obra, não parar, que existe, sim, ainda muitas almas, muitos irmãos nossos dentro do nosso quartel que precisam ouvir a palavra de Deus e precisam da salvação. Tá? Salvar essas pessoas, porque às vezes a gente está trabalhando com pessoas, a gente não consegue evangelizar essas pessoas. Às vezes não conseguimos nem evangelizar o nosso vizinho. Né? Então, a gente precisa evangelizar assim, nossos amigos no quartel, nossos vizinhos, nossos familiares, para que a obra de Jesus ela continue. Enquanto ele não vem, a gente vai fazendo essa obra missionária. Então, eu queria agradecer a todos e tenha um mês de abril abençoado. Bom dia, amados. Paz e graça. Bom dia a todos os nossos convidados que hoje estão aqui na casa do Senhor, com o coração alegre e feliz, como o Major acabou de falar, e 28 anos atrás, eu e meu irmão estive aqui nesse lugar, e através do pastor Jussier, foi plantada uma semente, e hoje eu pude voltar, para dar esse testemunho e dizer o que Deus fez na minha casa, com a minha família. Hoje, eu e minha casa servimos ao Senhor. Gostaria de convidar a igreja a ficar de pé. Vamos fechar os olhos e vamos orar pela essa união que Deus tem firmado entre nós. Senhor, nosso Deus, nosso Pai, queremos afirmar com o Senhor no dia dessa manhã, Pai, que o Senhor venha abrir outras portas, Senhor, em cada quartel, em cada canto de Belém do Pará, que o Senhor venha trabalhar no coração dos teus filhos, Senhor,
Nós não aceitamos, Senhor, nenhuma porta fechada, Pai. E declaramos nessa manhã, em nome do Seu Filho Jesus, Pai, o Teu Santo Evangelho, Pai, sendo pregado, Pai, em toda Belém, Pai. E nós agora declaramos, Belém, uma terra fértil para a Tua palavra, Pai. E Belém seja reconhecida, Pai. Que toda Belém, Pai, possa se render aos Teus pés, Pai. Que não seja conhecida como uma cidade qualquer, Pai, mas que seja conhecida como uma cidade de adoradores do Senhor, Pai. E agora vai trabalhando, meu Deus, na vida de cada soldado que há lá fora, Deus. Vai trabalhando na vida, Senhor Jesus, dos comandantes, Senhor, dos praças, Senhor. Vai trabalhando, Senhor, em cada quartel nessa manhã, meu Deus. Vai ligando essa aliança, meu Deus, que esse trabalho venha dar fruto. Que o Seu nome seja exaltado e glorificado, meu Deus, por todos os quartéis. Que não fique só nos quartéis, meu Deus, mas que toda Belém, todo Pará, meu Deus, venha se render ao Senhor, Deus. Que Teu Evangelho, meu Deus, seja dito a todas as criaturas, Pai. Assim queremos lhe agradecer, em nome do Seu Filho amado Jesus. Amém. Graça e paz, paz do Senhor, paz, shalom e toda forma de que nós temos de nos comunicar. Amém? Eu gostaria de convidar nesse momento memorável para que nós pudéssemos dar as mãos, todos quanto possam dar as mãos, ligar aí. Nós vamos estar fazendo essa intercessão neste momento e quanto mais unidos nós estivermos, melhor é, porque o Senhor está vendo todas as coisas. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós queremos agradecer por este momento tão maravilhoso que o Senhor tem nos concedido nesta manhã, de poder reunir o Teu povo, Senhor, neste lugar, para Te adorar, para Te louvar, para manifestar a nossa gratidão a Ti, Senhor, e reconhecer a Tua soberania nos céus, na terra, em todos os lugares. Senhor, agora nós queremos, Senhor, Te fazer dois pedidos. Primeiro pedido, ó Pai, aleluia, que Teu Espírito tenha toda a liberdade, Senhor, para trazer a revelação da Tua Palavra, que vai ser ministrada pelo Teu servo aos nossos corações. Senhor, que haja um coração, ó Deus, em cada um de nós, aleluia, contrito, Senhor, para ouvir, Senhor, e entender a Tua mensagem nesta manhã para o Teu povo. O segundo pedido que nós Te fazemos, ó Deus, é que nós queremos também reconhecer a Tua imensa misericórdia com a nossa nação, pois Deus, tudo que há nela, Senhor, é obra Tua, Senhor, é Teus feitos, as Tuas maravilhas, ó Deus. Queremos Te agradecer, ó Deus, por nos proporcionar que possamos, Senhor, ser peregrinos e forasteiros nessa terra, porque sabemos que a nossa pátria está no céu. Mas, Deus, nesta manhã, nós queremos, segundo a Tua palavra que diz, Senhor, pelo Jeremias, falou, Senhor, que se nós orar, Senhor, aleluia, pela paz da cidade, Senhor, do lugar onde estivermos, Senhor, haverá paz e nós seremos, Senhor, abençoados. E é nesse propósito, ó Deus, que nós queremos orar pela nossa nação. Deus, quando os homens, Senhor, estão ali para decidir tantas coisas, Senhor, nós clamamos a Ti que, aleluia, dos céus, o Senhor envia a milícia dos Teus anjos, Senhor, sobre a nossa nação, para que todo plano e projeto das trevas sejam recuados, sejam destruídos, Senhor, da nossa nação, porque nós cremos que o Senhor tem uma grande, Senhor, chamada para esta nação, de ser uma grande nação, de um grande celeiro espiritual, para alcançar as outras nações que ainda não foram alcançadas pela Tua Palavra. Pai, por isso nós pedimos, clamamos, para que todos os planos das trevas que têm se levantado, ó Deus, para tirar, Senhor meu Deus, a Tua Palavra, Senhor, do centro, Senhor meu Deus, que esses planos venham cair por terra nesta manhã,
Que essas obras, Senhor, sejam recuadas, Deus, nesta manhã. Aleluia, que as milícias dos teus anjos pelejem, Senhor. Aleluia, sobre a nossa nação, para que as promessas que o Senhor tem feito, Senhor, aleluia, se cumpra, de levantar esta nação como a nação das últimas horas, Pai. É o que nós te pedimos e nós te agradecemos, ó Deus, em nome do teu Filho Jesus. Amém. Podem sentar, queridos, por favor. Hoje nós vamos falar sobre celebrar uma Páscoa restaurada. Aqueles que trouxeram Bíblia, abram por gentileza em 2 Reis, capítulo 23. Nós vamos ter também projetados aqui no nosso mural todas as passagens que nós vamos ler aqui. 2 Reis, capítulo 23, versículo 21 em diante. 2 Reis 23, 21 em diante. E o rei deu ordem a todo o povo, dizendo: celebrai a Páscoa do Senhor, vosso Deus, como está escrito no livro do concerto. Porque nunca se celebrou tal Páscoa como esta, desde os dias dos juízes que julgaram Israel, nem todos os dias dos reis de Israel, nem tampouco dos reis de Judá. Porém, no ano 18º do rei Josias, esta Páscoa se celebrou ao Senhor em Jerusalém. Irmãos, essa Páscoa que a palavra está falando foi um divisor de águas na história de Judá. A gente precisa entender a profundidade do que esses três versículos estão dizendo. A gente precisa conhecer um pouquinho primeiro a história prévia do rei Josias, para entender por que a palavra do Senhor diz que nunca se celebrou tal Páscoa como aquela que tinha sido celebrada nesse momento. Essa Páscoa aqui que foi celebrada pelo rei Josias foi o ápice de uma experiência com Deus que o rei teve e que todo o povo teve também. Vamos voltar um pouquinho, vamos conhecer um pouco brevemente a história do rei Josias. Aqui no capítulo 22, versículo 1, vocês podem ir acompanhando pela projeção. A palavra do Senhor diz que Josias tinha 8 anos de idade quando começou a reinar. Era uma criança rei. Teve um histórico familiar terrível, seu pai foi assassinado, por isso ele se tornou um rei tão jovem. Ele veio de uma geração de homens que desagradavam a Deus. Seu pai, Amon, seu avô, Manassés, foram os piores reis que Judá já teve. Para vocês terem uma ideia, o seu avô sacrificou seu filho a Moloque, queimou um filho vivo. Seu pai arrebentou, ultrajou, sujou, destruiu a casa do Senhor. Esse jovem Josias cresceu vendo isso. Uma geração de pessoas que desagradavam a Deus. Ele não, definitivamente não tinha boas referências familiares, de amigos. Ele nasceu numa geração totalmente corrompida. Mas ele tomou uma decisão na sua vida. Ele não queria ser igual ao seu pai e ao seu avô, ele queria ser diferente, não queria seguir o mesmo caminho dos seus pais. O seu pai, ele influenciou toda uma geração a fazer o que era errado. As pessoas deixaram de adorar a Deus para adorarem ídolos, para adorarem outras coisas. Aquele menino, aquele jovem, tomou uma decisão de fazer diferente na sua vida. Aqui no capítulo 22, no versículo 2, a palavra diz que: e fez o que era reto aos olhos do Senhor. Andou em todo o caminho de Davi, seu pai, e não se apartou dele, nem para a direita e nem para a esquerda. Uma das coisas que ele decidiu fazer em seu coração foi reformar a casa de Deus, que estava ultrajada por tantas coisas que entraram dentro dela que não deveriam entrar. O seu pai colocou ídolos dentro da casa do Senhor. Ele decidiu desfazer aquilo e decidiu reformar essa casa do Senhor. Ele não conseguia habitar num palácio e ver a casa do Senhor em ruínas. Aqui no capítulo 22 ainda, versículos 5 e 6, a palavra diz que: dei na mão dos que têm a cargo a obra e estão encarregados da casa do Senhor, para que o dei àqueles que fazem a obra que há na casa do Senhor, para que reparem as fendas da casa, os carpinteiros, edificadores, pedreiros, para comprar madeira, pedras lavadas, para repararem a casa do Senhor.
Ele não podia ver a casa de Deus destruída e ele morando num lugar bonito. Enquanto aquelas pessoas reformavam a casa do Senhor, eles acharam o livro da lei, possivelmente o livro de Deuteronômio, que estava ali esquecido há muitos anos. Ninguém mais lia, ninguém mais ouvia, ninguém mais seguia. Alguém achou aquele livro, chegou à presença do rei e foi lido aquele livro. Quando o rei ouviu aquilo que estava escrito naquele livro, viu o quão ele estava distante da vontade do Senhor, viu o quanto o seu povo estava longe da vontade de Deus, ele teve uma profunda decisão de arrepender-se dos seus pecados e dos pecados do seu povo. Aqui no capítulo 22, versículo 11, diz isso. Sucedeu, pois, que ouvindo o rei as palavras do livro, rasgou as suas vestes. Mandou Ilquias, o sacerdote, ao cão, filho de Safã, filho de Melquias, o escrivão, o servo do rei, dizendo: ide consultai o Senhor por mim e pelo povo, e por todo o Judá, acerca das palavras desse livro que se achou, porque grande é o furor do Senhor, que se acendeu contra nós. Versículo 19, Deus diz para ele: portanto, o teu coração se enterneceu e se humilhou perante o Senhor quando ouviu que falei contra este lugar e contra os seus moradores, que seriam para assolação e para maldição. Rasgaste as tuas vestes e choraste perante mim, eu também te ouvi, diz o Senhor. Ao ler aquele livro que foi achado, ele entendeu que o caminho por onde ele andava e o caminho por onde o seu povo andava estava muito distante da vontade de Deus. A sua reação foi um arrependimento profundo. A sua decisão, irmãos, por servir ao Senhor não ficou apenas na sua mente. Como nós vemos tantas pessoas que acham que arrependimento é apenas um remorso, é entender que fez algo errado e pronto. Arrependimento é mudar de direção. Josias entendeu isso, ele tomou atitudes práticas de quem quer viver uma nova vida. Aqui no capítulo 23, no versículo 3, a palavra do Senhor diz: o rei se pôs em pé junto à coluna e fez um concerto perante o Senhor para andarem com Deus, guardarem os seus mandamentos, seus testemunhos, estatutos, com todo o seu coração e alma, confirmando as palavras desse concerto que estavam escritas naquele livro. Pastor, o que essa história tem a ver com a gente? Tudo. Essa história tem a ver tudo com a gente. Foi nesse contexto de reformas, foi nesse contexto de contrição, foi nesse contexto de uma restauração do seu povo, que ele celebrou uma Páscoa como jamais tinha sido celebrada antes dele. A Páscoa que o rei Josias celebrou foi uma profunda alegria pela restauração, por tudo que Deus fez na sua vida e na vida do seu povo. Foi com todas essas reformas. Aquela Páscoa, ela foi impactante, porque agora o povo tinha um motivo para celebrar. Não era simplesmente uma mera formalidade cumprir aquela Páscoa, mas era um motivo de celebração pela restauração que Deus tinha feito naquele povo. Irmãos, bilhões de pessoas ao redor do mundo comemoram a Páscoa. Bilhões. Existe uma estimativa de sermos 2 bilhões de cristãos no mundo. Cristãos evangélicos, cristãos católicos, cristãos, aqueles que creem em Cristo. 2 bilhões de pessoas ao redor do mundo comemoram a Páscoa. Mas muitas dessas pessoas não têm uma vida dedicada a Deus como o jovem rei Josias tinha. Muitos dentre esses 2 bilhões de pessoas vivem como Amon, vivem como Manassés, distantes de Deus. E para essas pessoas a Páscoa nada mais é do que uma mera formalidade. Não é uma celebração pela restauração do que Deus fez. A Páscoa do rei Josias foi a celebração pela nova vida que Deus estava dando para aquele povo. Assim deve ser também para nós, irmãos, a Páscoa. A Páscoa deve refletir para nós a maior alegria que pudermos ter por tudo que Jesus fez na nossa vida. Nós éramos escravos do pecado, mas nós fomos libertos pelo sangue de Jesus. A Páscoa, eu sei que você sabe disso, mas não custa nada nos relembrar. A Páscoa, ela foi criada pelo próprio Deus. Não foi o homem quem criou a Páscoa.
Não foi a igreja quem criou a Páscoa. Foi o próprio Deus quem criou a Páscoa. Veja comigo aqui em Êxodo, capítulo 12. Êxodo, capítulo 12, versículo 7. Êxodo 12, 7. A palavra do Senhor diz: tomarão do sangue e poloão em ambas as ombreiras e na verga da porta e nas casas em que o comerem. Versículo 11. Assim, pois, o comereis, os vossos lombos cingidos, vossos sapatos nos pés, vosso cajado na mão, comereis apressadamente. Esta é a Páscoa do Senhor. Versículo 13. E aquele sangue vos será por sinal nas casas em que estiverdes. Vendo eu o sangue, passarei por cima de vós, e não haverá entre vós praga de mortandade, quando eu ferir a terra do Egito. E este dia vos será por memória, e celebrá-lo-eis por festa ao Senhor nas vossas gerações. Eu celebrareis por estatuto perpétuo. Na Páscoa bíblica, essa Páscoa criada pelo próprio Deus, nós vemos o sangue do Cordeiro livrando pessoas da morte. Aliás, é isso que significa a palavra Páscoa, passar por cima. Esse é o significado da palavra Páscoa. Nós vemos aqui que o Cordeiro que era morto, o seu sangue passado na porta, fazia com que Deus poupasse, não trouxesse a morte àquela família. Sabe o que Deus, irmãos, estava querendo ensinar para aquele povo e para nós? O sangue do Cordeiro livra da morte. O sangue do Cordeiro livra da morte. Isso é Páscoa. É celebrar a vida. Celebrar que o Cordeiro de Deus já morreu em nosso lugar. O sangue do Cordeiro livra da morte. Eu creio que todos nós sabemos disso. O problema é que ao longo dos anos, algumas coisas foram tomando o lugar desse verdadeiro sentido da Páscoa. Mesmo a grande maioria de nós cristãos sabendo disso, do real significado da Páscoa, ainda assim, o coelho da Páscoa tomou o lugar de Jesus. Ainda assim, o chocolate tomou o lugar da carne e do sangue de Jesus. Ainda assim, enfrentar filas enormes para comprar ovos de Páscoa caríssimos tomou o lugar de reservarmos um tempo com a nossa família, para meditarmos e refletirmos no sacrifício de Jesus por nós. A verdadeira Páscoa, o verdadeiro sentido da Páscoa, irmãos, precisa ser restaurado, amém? A começar de nós. Nós que somos pais, precisamos ensinar para os nossos filhos, desde já, o verdadeiro sentido da Páscoa. Ensinar para eles: meu filho, coelho não tem nada a ver com essa história. Ovo de Páscoa, muito menos. Chocolate também não. Páscoa é o sangue do Cordeiro, livrando da morte. Quando, irmãos, nós entendemos a profundidade desse sacrifício de Jesus, quando nós entendemos a profundidade do próprio Deus sacrificando o seu Cordeiro, o seu Filho, por amor a nós, a nossa atitude deve ser como a de Josias. Primeiro, contrição pelo pecado, pelas coisas que desagradam a Deus. E segundo, alegria e celebração por termos sido salvos, lavados, justificados, resgatados, libertos da escravidão do pecado. A Páscoa, irmãos, ela não pode ser para nós cristãos apenas um evento anual, mas a Páscoa para nós é uma constante celebração pela vida eterna com Deus. Foi Jesus quem nos resgatou, não foi homem algum, foi Jesus. Ele é o nosso resgatador, Ele deu o seu sangue para nos salvar. 1 Pedro, capítulo 1, versículo 18 e 19, a palavra do Senhor diz: sabendo que não foi com coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradição recebeste dos vossos pais, mas foi com o precioso sangue de Cristo, como de um Cordeiro imaculado e incontaminado. Irmãos, Jesus é a nossa Páscoa. Ele derramou o seu sangue por amor. Ele é o motivo da nossa celebração. A melhor parte dessa história é que Jesus morreu, mas Ele ressuscitou. O nosso Jesus está vivo.
Nosso Jesus não está pendurado no madeiro, o nosso Jesus está vivo. Nós cremos, a palavra do Senhor nos garante, que onde tem dois ou mais reunidos no seu nome, ele se faz presente. O nosso Jesus está vivo, está conosco neste lugar, recebendo a adoração que entregamos a ele. Ele é a nossa Páscoa. A palavra do Senhor diz em 1 Coríntios 5, diz que Jesus é a nossa Páscoa. E todos aqueles, irmãos, que passaram o sangue de Jesus nas portas do seu coração, a palavra do Senhor diz, terão a vida eterna com Deus. A Páscoa, irmãos, ela não só remete ao passado, a Páscoa remete ao que Jesus fez por nós no futuro. Para nós cristãos, nós não podemos focar a nossa vida apenas nas coisas terrenas. Nós vemos tantas pessoas pregando apenas que venha para Jesus e você vai ter tanta coisa boa nessa terra, você vai ter o melhor carro, a melhor casa. Jesus nunca ensinou isso. Jesus disse, vem para mim, eu vou te dar a vida eterna. A vida eterna é o que Jesus tem para nos oferecer. Isso é a Páscoa, a celebração da morte, da ressurreição de Jesus e da vida eterna que ele nos concede. Veja comigo, por favor, Apocalipse capítulo 21. Apocalipse 21, irmão, nos dá um breve vislumbre de como será essa vida eterna com Deus. Apocalipse capítulo 21, versículo 1 em diante. A palavra do Senhor diz, eu vi um novo céu, vi uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra passaram, o mar já não existe. Eu, João, vi a cidade santa, Nova Jerusalém, que descia do céu, adereçada como uma esposa ataviada para o seu marido. E ouvi uma grande voz que dizia, eis o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará, eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles, e ele será o seu Deus. Deus limpará dos seus olhos toda lágrima, não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque todas essas primeiras coisas já passaram. E o que estava sentado sobre o trono disse, eis que faço novas todas as coisas. E disse, me escreve, porque essas palavras são verdadeiras e fiéis. E disse-me mais, está cumprido, eu sou o alfa, o ômega, o princípio e o fim. A quem que tiver sede, de graça lhe darei da fonte da água da vida. E quem vencer, herdará todas as coisas. Eu serei o seu Deus e ele será o meu filho. Aqui no capítulo 22, versículo 3, diz, ali nunca mais haverá maldição contra alguém. Nela estará o trono de Deus e do Cordeiro, e seus servos o servirão, verão o seu rosto, na sua testa estará o seu nome, e ali não haverá mais noite, não necessitarão de lâmpada nem de luz do sol, porque o Senhor Deus os alumia e reinarão para todos sempre. Irmãos, esse é o resultado da Páscoa em nossa vida, essa vida eterna com Deus. Jesus morreu, ressuscitou e nos oferece essa vida eterna, muito melhor do que qualquer coisa que possamos viver aqui. A palavra do Senhor diz que nunca entrou no coração do homem. Seus olhos não viram, seus ouvidos não ouviram aquilo que Deus tem preparado para nós. Quero terminar dizendo o seguinte para todos nós. A eternidade com Deus, ela está disponível para todos que passaram o sangue do Cordeiro nos umbrais da porta do seu coração. O sangue de Jesus, irmãos, não está disponível para alguns. O sangue de Jesus está disponível a todos. Todos aqueles que deixam o sangue de Jesus purificar o seu coração, lavar os seus pecados, mudar a sua vida. Esses terão acesso à vida eterna com Deus, onde não haverá mais morte, choro, pranto, nem dor. Amém, irmãos? Quantos são desejosos de viver essa vida eterna com Deus? Este é o teu povo, Pai. Nós somos desejosos e esperamos a volta de Jesus. Esperamos que Jesus venha nos buscar. Ele vai nos buscar. Vamos orar, irmãos. Agradecendo ao Senhor por Ele ser o nosso Cordeiro. Vamos orar agradecendo ao Senhor por tamanha prova de amor que Ele fez na cruz do Calvário. Como Josias celebrou aquela Páscoa por tremenda restauração, eu queria que você orasse agora e agradecesse ao Senhor pelo que Ele fez na sua vida.
Lembre-se como nosso irmão Major Formigosa deu aqui o testemunho do que era no passado e o que o Senhor fez. Lembre-se, irmão, o que Jesus fez na sua vida. Lembre-se de onde ele tirou. Lembre-se de tudo que ele transformou na sua vida. Como nosso irmão falou, eu e a minha casa agora servimos ao Senhor. Lembre-se disso. E vamos orar lembrando disso, agradecendo em gratidão ao Senhor. Senhor Jesus, nós não temos palavras suficientes para agradecer tamanha prova de amor. Senhor, como rei Josias, nós, ao vermos a tua palavra, reconhecemos em nós, Deus, aquilo que precisa ser mudado. Reconhecemos, Deus, o quão muitas vezes estamos distantes, Deus, do teu caminho. Distantes, Senhor, dos teus projetos e planos para a nossa vida. Mas, Deus, ao experimentarmos o sangue de Jesus purificador da nossa vida, não nos resta, Senhor, nada mais do que fazer do que adorar o teu nome, do que celebrar o teu nome. Tantos irmãos, Deus, estão aqui nessa manhã. Outrora, Deus, andavam, Deus, em caminhos distantes do teu. Outrora, Deus, serviam outros deuses que não eram o Senhor. Mas o teu sangue os resgatou, o teu sangue nos comprou. E nós te agradecemos, Cordeiro de Deus, por tudo que o Senhor fez por nós. Nós queremos retribuir, dedicando a nossa vida em consagração. Nós queremos retribuir com a nossa vida em devoção para ti. Cordeiro de Deus, Jesus Cristo, que tira o pecado do mundo, tu és o nosso Senhor. Nós somos ovelhas do teu pasto. Nós aguardamos com ansiedade o dia em que estaremos juntos, para sempre juntos. O teu povo, a tua igreja, aguarda o dia em que estaremos como um povo só, o noivo e a noiva, o Deus e os filhos. Prepara-nos para a tua volta, Jesus. Fortalece-nos. Nos mantenha de pé, para que experimentemos, Deus, a vida eterna contigo. Em nome de Jesus nós oramos, Pai. Louvado seja o teu nome. Amém. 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 Você lembra, irmão, o que Jesus fez na sua vida? Não tem como esquecer, não é verdade? Alguns dos irmãos lembram até a data da conversão. Quantos lembram a data da conversão? Quantos lembram a data do batismo, o dia? Aquele pastor que me batizou, aquela igreja naquele dia. É algo que marca essa mudança de trajetória na nossa vida. E o lembrar é tão importante que o próprio Jesus nos deu uma ordem como igreja. Façam a Santa Ceia em memória de mim. Jesus estava nos ensinando, não esqueçam jamais do que eu fiz por vocês. A Santa Ceia que nós todos juntos iremos participar hoje é a lembrança dessa tamanha e grande prova de amor. Eu queria convidar os nossos irmãos que vão distribuir a Santa Ceia já para tomarem, por favor, posição. Thank you.
A palavra do Senhor diz em 1 Coríntios 11, versículo 23: Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: Tomai, comei, isto é o meu corpo, que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. A palavra diz ainda: Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão, e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Quem pode participar dessa Santa Ceia? Aquele que foi comprado pelo sangue de Jesus. Quem pode assentar-se à mesa com o Senhor Jesus? Aquele que o sacrifício de Jesus lavou, resgatou e purificou. Vamos orar consagrando ao Senhor os elementos da Santa Ceia. Senhor, obrigado pelo teu sangue e pelo teu corpo na cruz do Calvário. Em obediência e alegria à tua ordem de assentarmos à mesa, fazemos isso como um povo só nesta manhã. Não tem a mínima importância de qual igreja fazemos parte, nós somos um povo só, o povo de Jesus, a noiva de Jesus. E nessa manhã, Senhor, nós consagramos a ti esses elementos, o suco de uva e o pão. E nós dizemos que fazemos isso em memória do teu sacrifício na cruz. Assim nós oramos, em nome de Jesus. Amém. Vamos, por gentileza, queridos, distribuir aos nossos irmãos os elementos da Santa Ceia. Getsêmani foi que meu Jesus orou, se entregando ao Pai mais uma vez. Logo vieram pessoas para o levar para a maior das provações. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Oh, vê os cravos nas mãos, seu corpo a sofrer naqueles momentos. Jesus, a olhar aquele céu azul, pede ao Pai que lhes dê o seu perdão. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Oh,
Vamos colocar de pé, por favor, queridos. Todos receberam? Alguém ainda não recebeu os elementos? Amém. A palavra do Senhor diz: tomai, comei, isto é o meu corpo, que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Ao comer o pão, irmão, lembre-se do sacrifício na cruz por amor. Lembre-se do corpo de Jesus maltratado por você, por te amar. Coma, por favor, do pão, lembrando do sangue do corpo de Jesus. Algum irmão ou irmã da congregação, levante a sua voz em oração, agradecendo a Deus pelo corpo de Jesus. Semelhante modo, depois de ceiar, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazei isso todas as vezes que o beberdes em memória de mim, porque todas as vezes que comerdes o pão e beberdes o cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Nessa manhã, irmãos, o cálice de Jesus, o sangue de Jesus, é a maior pregação que a igreja pode fazer. Participar de um momento como esse, nós estamos declarando para quem quiser ver e ouvir que nós cremos que o Senhor Jesus morreu, ressuscitou e voltará para nos buscar. Em sinal de unidade, troque o cálice com seu irmão. Diga para ele: somos um pelo sangue. Pelo sangue de Jesus, nós somos um. O sangue de Jesus nos torna um só povo. Beba o suco, lembrando do sangue e do sacrifício de Jesus. Você está na casa do Pai,
E você tem toda a liberdade neste momento de adorar o Senhor. Com seus lábios glorifique o nome do Senhor. Você acaba de participar em memória do Senhor do corpo e do sangue dele derramado na cruz do Calvário. E ele te deu vida e foi vida e abundância. Você tem liberdade hoje de ser chamado filho de Deus. E por isso você está hoje celebrando este momento especial. Pai, nós te louvamos, Pai. Porque nós temos certeza, Senhor, que este momento especial, Senhor, em que doaste teu único filho, Pai, para doar o seu sangue, seu corpo na cruz, Senhor, não foi em vão. Por isso a tua igreja reunida nesta manhã, Senhor, te adora na beleza da tua santidade, Senhor. Que as nossas orações subam ao trono da tua graça, Pai, como incenso suave às tuas narinas, Pai. Nós queremos contemplar a tua face, Senhor, a cada instante, Pai. Quando abrimos nossos lábios e derramamos o nosso coração diante da tua presença, Pai. Eis a tua amada igreja, os teus filhos que te buscam, Senhor. Os teus filhos que reconhecem, Senhor, o ato, Senhor, de amor maior que tiveste, Senhor, pela tua amada igreja, Senhor. Que este ato a cada instante seja lembrado por cada um, Senhor. Não como um ato em vão, mas como um ato, Senhor, de amor, Pai. Que cada um tenha sempre esse sentimento, Deus, de amar ao seu próximo como a si mesmo, Deus. Que sejamos reconhecedores deste ato, Pai, a cada instante de nossas vidas, Senhor. Nós queremos nos despojar, Senhor, das nossas insígnias e divisas, Senhor, dos nossos postos e graduações, mas queremos reconhecer ao general dos generais, Senhor dos senhores, Senhor, que está aqui neste lugar, nesta hora, Pai, e declarar com brado de vitória, Pai, que Tu, Senhor, és o nosso Deus. Nós declaramos, Jesus, que o maior ato feito por Ti, por nossas vidas, Senhor, estará aqui na celebração, Senhor, desta manhã, Pai. Nós nos despojamos e reconhecemos, Pai, o Teu grande amor, Pai. Muito obrigado, Senhor. Obrigado pelas vidas, Senhor. Obrigado por nossas famílias, Pai. Por esta união, Senhor, que como militares nos colocamos, Pai. O que foi colocado nesta manhã, Senhor, nos quartéis, Pai, seja cada dia disseminado, seja um trabalho crescente, Senhor. Que a cada ano, se não voltares a buscar a tua igreja, estejamos reunidos aqui, Senhor, ou em algum lugar que tu colocares a tua amada igreja reunido, Pai, num só corpo, Jesus, neste corpo de Cristo, Pai. Nós queremos estar reunidos, Senhor. Nós queremos declarar, Senhor, sempre o teu amor, Jesus. Nós queremos estar, Senhor, na graça do Senhor, na beleza da tua santidade, te adorando, Senhor. Pai, é tão maravilhoso, Jesus, pelos testemunhos dados aqui. Se não fosse o teu sangue, Pai, o major não estaria aqui, Pai. Pai, ele dizia até que gritava no estádio pelo Pai Santo, Senhor. E eu clamo a tua igreja que deu um grito de vitória agora, um glória a Deus muito maior que um glória a Deus do Pai Sandu, Senhor. Isso é maravilhoso, Jesus. Este brado, Senhor, ele rompe as cadeias e quebra as correntes. Tudo isso, Pai, pelo teu ato de amor por nossas vidas, Jesus. E nós somos reconhecedores deste amor, Pai. Muito obrigado, Senhor. Em nome de Jesus, nós te louvamos, Pai. Continua conosco, Pai, pois nós te agradecemos em nome de Jesus. Para nós um
caminho para Ele, onde posso me achegar? Somente pelo sangue. Para Ele, onde posso me achegar? Somente pelo sangue. Oh, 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 que nos lava dos pecados, que nos traz restauração. Nada além do sangue.
vem do sangue de Jesus. De Jesus. De Jesus. Louvado seja o nome do nosso Deus, amém, irmãos? Ele é exaltado nesta manhã, Ele é entronizado, Senhor Jesus é o dono de tudo. Tudo veio de Ti, volta para Ti, Senhor. Tudo que fazemos é para Te honrar, para glorificar o Teu santo nome. Tudo é pelo Teu sangue, Jesus, aleluia. Glórias a Deus, vamos por gentileza nos sentar um pouco, queridos. Nós queremos agradecer a todos que dedicaram tempo no dia de hoje para saírem das suas casas e chegarem aqui. Tudo que foi feito para o louvor do Senhor só é feito porque nós nos unimos. Quero agradecer aos irmãos da polícia, aos irmãos do bombeiro, da marinha, do exército, da guarda municipal, da FAB, essas seis forças que se uniram para fazer hoje o melhor que nós pudéssemos para o Senhor, e que todas as outras Páscoas sejam assim, estamos juntos e misturados, todo mundo junto, como um povo só. Queremos agradecer também a direção da igreja, ao pastor da Igreja Batista, que mais uma vez nos cede este lugar, muito obrigado. Queria agradecer também aos comandantes, que liberaram todos os irmãos para estarem presentes aqui também. Deus abençoe a vida de cada um de vocês, irmãos. E antes de nós encerrarmos, nosso coronel vai estar logo mais fazendo essa oração de encerramento. Eu queria nos convidar para fazermos igual ao rei Josias. Quando o rei Josias descobriu o poder da restauração, ele celebrou a Páscoa. Eu queria nos convidar a nós cantarmos essa última música de celebração. E eu queria que você apenas não cantasse por cantar, mas eu queria, irmão, que você cantasse celebrando a nova vida. Essa música diz: quero celebrar uma nova vida. E pelo Cordeiro de Deus, Pascal, pelo Cordeiro Jesus, nós temos essa nossa vida, não é verdade? Vamos então, por gentileza, nos colocar de pé e cantar com bastante força ao Senhor, com bastante alegria, celebrai ao Jesus. Fala por gentileza para o irmão que está do seu lado: vamos celebrar? Fala para o outro irmão: vamos celebrar? Vamos juntos celebrar ao nosso Senhor, aleluia. Celebrar minha nova vida, quero celebrar minha nova vida. Eu não queria mais viver, mas seu perdão me fez renascer, me trouxe esperança e nova vida. Jesus, eu vou caminhando, meu coração está transbordando nessa alegria que sinto em ver a vida. Celebre! Celebrai a vida, celebrai Jesus, celebrai a nova vida. Celebrai a vida, celebrai Jesus, celebrai a nova vida com Jesus. Celebrai Jesus, quero celebrar minha nova vida, quero celebrar minha nova vida. Esta é a hora de adorar, vem até Ele sem hesitar, com todo o seu coração celebre a vida.
deixa a tristeza e a ansiedade. Ele é alegria de verdade. Com todo o seu coração celebre a vida. Celebre! Celebrai a vida, celebrai Jesus. Celebrai a nova vida. Celebrai a vida, celebrai Jesus. Celebrai a nova vida com Jesus. Celebrai Jesus. Celebrai a vida, celebrai Jesus. Celebrai a nova vida. Celebrai a vida, celebrai Jesus. Celebrai a nova vida com Jesus. Celebrai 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 a vida, celebrai Jesus. Celebrai a nova vida. Celebrai a vida, celebrai Jesus. Celebrai a nova vida com Jesus. Celebrai Jesus. Celebrai, celebrai, celebrai Jesus. Glória a Deus, glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito Santo de Deus. Toda honra e toda glória seja dada a Yeshua HaMashiach. Vamos agora agradecer a Deus por esse culto maravilhoso que Deus nos deu. Toda honra e toda glória seja dada a Ele. Pai da eternidade, Príncipe da paz, Senhor dos senhores, Rei dos reis, Teu nome é grande, eu sou, El Shaddai. Senhor, Tu és Deus no céu, Tu és Deus na terra, Tu és Deus embaixo da terra, Tu és Deus, Senhor, nos mares, nas profundezas dos mares. Tu criaste, Senhor, o sol, Tu criaste a lua, Tu sustenta o universo em Tuas mãos, Senhor. E nesta manhã, em nome do Teu Filho Jesus, Yeshua HaMashiach, nós queremos Te agradecer, Senhor. Primeiramente pelo dom da vida, Senhor, por este dia maravilhoso, por este culto, por todas as oportunidades, Senhor, que nesta manhã Tu nos dá. Te agradecemos, Senhor, pelo dom, Senhor, da Tua salvação, Senhor, em Cristo Jesus. Toda honra e toda glória seja dada a Ti, Senhor, através do Teu Espírito Santo, Ruah HaKodesh, Senhor dos senhores, Rei dos reis. Nós, Senhor, queremos Te agradecer, Senhor. E agora que nós estamos voltando para nossas casas, Senhor, continua nos abençoando, continua nos protegendo, Senhor. Livra-nos, Senhor, da mão do assassino, do latrocida, do roubador, do furtador, do enganador. Livra-nos, Senhor, de todo e qualquer acidente, Senhor, seja em casa, seja no trabalho. Seja, Senhor, qualquer tipologia, qualquer natureza. Livra-nos, Senhor, de balas perdidas. Livra-nos, Senhor, dos dardos inflamados do inimigo. Toda e qualquer arquitetura do inimigo contra a nossa vida, contra a nossa alma, contra o nosso espírito, contra o nosso corpo. Te entregamos, Senhor, mais uma vez os nossos lares, Senhor. A nossa família em Tuas mãos, Senhor. A Tua proteção, a proteção, Senhor, do Teu poder. A proteção, Senhor, do Teu Espírito Santo. Se Teu Filho Jesus vier hoje, Senhor, nesta manhã, ou nesta tarde, ou nesta noite, Senhor, leva-nos contigo, Senhor. Se Ele não vier, dá-nos outras oportunidades, Senhor. Tudo isso para a honra e a glória do Teu nome, é que nós oramos em nome do Teu Filho Jesus. Te agradecemos por tudo, Senhor. Amém e amém. Uma salva de palmas para Jesus. Yeshua HaMashiach, Ruah HaKodesh. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai,
A união e a consolação do Espírito Santo de Deus esteja conosco hoje e sempre. Todos digam: amém. Vamos na paz que excede todo entendimento.